ケジョー、多分そうですね。あいつですかね。さあ、僕も入った。Udah apa kasar kita? Kita ya. Bak. Puxa essa mão pra cima, puxa essa mão pra cima. Cuidado no tiro da perna, hein? Sabe que ele vai ficar atacando só por tudo ou nada, né? Tudo ou nada. A mão da gola, arrebenta a mão da gola. A mão da gola que tá te atrapalhando, Marquinhos. Tá 4-0 pra você, Marquinhos. Cuidado que ele vai querer ficar te puxando pra cima pra enrolar o braço. Ele vai ficar te puxando pra cima pra você botar a mão no chão. Ele vai querer... Aí. Puxa o braço pra ele pra baixo. Próximo dos pés. Estica a perna então, estica a perna. Aí ele vai virar. Aí, ó. Estica a perna que ele vira, ó. Aí, ó. Ele sabe que as costas é perigoso. Já avisaram pra ele que as costas é perigoso, Marquinhos. Estica a perna de novo. Entra o braço aqui. Deixa eu ver, né? Olha, ele vai querer voltar pra meia. Fala aí. Eu acho que não tá pegando muito, Marquinhos. Se achar que dá, aperta isso. Tudo que eu quero, né? Aí três minutos. Aí tem chamamos dois. Aí tem você. Aí vai. Vai pegar. Bora, vai pegar. Tá incomodando. Fecha o cotovelo de novo. Fecha o cotovelo esquerdo. Aí, aqui vai entrar. Aqui vai entrar, irmão. Ó o braço. Se quiser, bate um armlock aí no braço. Só toma cuidado que ele é curto. Aí, ó. Olha o gancho, cuidado com os braços. Camara. あと7分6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 分タックル気をつけてタックル気をつけて少し捕まえた方がいい少し捕まえた方がいい来たオーブラス行け オーブラス cuidado que ele tá querendo envolver outro braço lá, Marquinhos. Ele entrou dois ganchos. 6 minutos, 4 minutos, Marquinhos. Cuidado só com o braço, mano. Adorou o pé. Ele fica puxando muito pra cima pra querer envolver o braço. あと5分半。
Ó o braço, ó o braço. Agaste. Ele só fica querendo atacar o braço, Marquinhos. Por isso que ele fica puxando pra cima. Tá na metade. Como te rato, gol ruim. Tá 8 a 0. Rato, rapé. Corre. Tirado só pra quando ele for querer dar um tiro na perna, Marquinhos, pra rodar. Cuidado só quando ele for, se ele for querer envolver seu braço tá direito. Aí, ó. Estica a perna. Então que ele tá começando a desistir já, Marquinhos. Cuidado só com a perna. Chuta meia lua, chuta meia lua. Marquinhos, só cuidado com seu braço esquerdo. Dá uma esquerda. A Sampa. Olha Sampa! Gamai, a Sampa! Vamos já, a Sampa! Vamos lá, a Sampa! チャンス来るよ。ポイント8ゼロ。あと3つ。パンテンパン。まあ、パンテン。マキダさんのブラシ。なればなんとか。ラストチャンス。ラストチャンス。日の丸行こう。レイカリオ。オープンファイト。あと3分tava do lado気抜くなよ絶対気抜かないでこの君すぐ来るよすぐ来る相手も疲れてきたらえっ você que tá cansado Marquinhos tá só parado agora manda a bomba e tá cara dá cuidado com o braço aí ó ele fica pra raspar e vai escorre de trás tira agora そう。安全が転びますよ。もんだゴラ、マーキン。あと2分。もんだゴラが手伝われ。左膝をね、左にやった方がいいよ潰されちゃう腰何とか左足を外ラスト2分2分ラスト2分うわっしゃ逃げろまだいけるまだいけるまだいけるまだいけるなんとかよしたもるとわきわきさだしてわきわきたもへんまいっすよ2秒くれたんだこれアピダウンマーキン、cuidado só pra ele não querer esticar sua perna aqui, ó ele entrou gancho por debaixo あと1分半あと1分半だよあと1分半
Cuidado com a perna, vai querer esticar sua perna aqui, ó, Marquinho, da meia. Subir aqui, ó, se quiser. Ó, se quiser, ó. Yeah.